Você sabia que o compressor de ar também trabalha com óleo? Ele tem pistões, então ele precisa ser lubrificado. E é um óleo que se mistura com gás, porque ele passa por todos os canos e tal e volta para o compressor. Então é muito importante, quando você for fazer uma recarga, uma manutenção preventiva, sempre perguntar ao técnico se ele fez a recarga de óleo. Tirar esse óleo velho e fazer a substituição de um óleo novo compatível com o compressor. Fazendo assim, o seu compressor vai durar muito mais e você não precisa. Fazendo assim, seu compressor vai durar muito mais, evitando gastos maiores, evitando desgaste no compressor.